Nada melhor do que uma boa pescaria. Especialmente com o melhor pescador do universo. Eu mesmo. Ô, oh, Troll, desculpe-me intrometer na sua suposta pescaria mas, você não acha que você está fazendo algo de errado? E por que eu estaria fazendo algo de errado? Eu sou um excelente pescador. Eu duvido uns 400%, mas estou me referindo a você estar tentando pescar algo na grama ao invés da água. Minha cara vagabunda Rosia, pois fique sabendo que o poderoso troll consegue pescar em qualquer lugar, até no meio da rua. Ah sei, acredito. Pois você vai ver só Rosia. Olha só algo mordeu a isca. Aposto que você pescou alguma lata vazia, ou um sapo. Você tem certeza? O que você dizia em Rosia? Morra de inveja. Mas o que? Que porra é essa? Como isso é possível? Puta que pariu!